hoje fazer um bolo de chocolate. Nós vamos colocar 4 ovos, 2 xícaras de açúcar, 2 xícaras de chocolate em pó, misturar tudo. Os ovos estão aqui. Quatro xícaras de trigo. Xícaras de leite, 2 xícaras de óleo, 'Vamos mexer bem. Como tá bonita a massa. Vou colocar 2 colheres de pó real. Agora vamos mexer mais um pouquinho. Então vamos passar manteiga na forma. A forma está montada. Agora já pega ajuda pra mamãe. O bolo vai assar agora. Enquanto o bolo assa, nós vamos fazer o brigadeiro. 1 colher de manteiga, 2 caixinhas de leite condensado, 1 xícara de chocolate, pegue pra mamãe de novo. Agora levar pro fogo. Tá, mãe? Ficou muito bom. Gostei, inscreva no canal, deixa seu like.